Fala galera, beleza? Amor ao dinheiro na área, fechamento diário começando, já tem os bons dias de membro, obviamente no primeiro comentário. Falamos de Via também, o balanço dela, e dei uma atenção especial para Skia 3, Sinqia, tá bom? Tá tudo no primeiro comentário, se você não viu, dá uma olhada lá que o vídeo da Skia 3 talvez tenha uma oportunidade de ouro aí para esse mercado em queda, tá? Like, se inscreve, compartilha. Hoje tem live às 8 da noite para membros do canal. Se você não é membro, te convido a ser, tá bom? Lembrando que todo conteúdo de membro fica salvo, tá? Você pode assistir depois, beleza? Depois da VT a gente começa o melhor fechamento diário do planeta. Bora lá então, mini índice na tela, nós temos 0,48%. Andou bem, gap de alta na abertura, negativou, rompeu mínima de novo, né, galera? De novo. Chegamos a bater ali 103.400. E aí agora voltamos para 0,5% de queda. Porém, nós estamos... Bom, tá ruim, né? Tá ruim de qualquer maneira, tá? Nosso mini índice cai e o dólar cai. Ou seja, quando o dólar cai, o índice cai. Quando o dólar sobe, o índice cai. O índice cai, o índice cai. Tá bom? 0,5% de queda. Mas tem alguns ativos positivos, talvez pela própria queda do dólar, tá bom? O dólar cai 0,5%, não é uma perda gigantesca perto da alta que ele já fez e não rompe mínimas também, tá? Preste atenção como ele não rompe as mínimas aqui do dia anterior e etc, tá? WDL FUT aí 0,55% de queda, o INFUT 0,5% de queda e o IBR3 4,35% de alta pra galera se acalmar um pouco. Nós chegamos a bater 0,68 ali ontem, a mínima foi 0,69, mas o afterzinho já tinha, acho que, tocado no 0,68, não, né? Tá bom, 0,68 foi hoje, tá? E voltamos para 0,72 na contramão do mercado, hein? Talvez alguma coisa de balanço, final da recuperação judicial, os players aí se posicionando um pouquinho, subindo na contramão, tá, galera? Contramão total, tá bom? 4,35% de alta, fecha na máxima, tá bom? Andou lá no 0,72, voltou para 0,68, voltou para o 0,72, voltou para o 0,70 e fecha na máxima, tá bom? 34 milhões, baixo volume ainda. A Oizinha tem balanço na quinta-feira, sexta-feira a gente tem mais uma live de Oi, tá? 4% negativa na semana, mas é inegável que temos uma retomada aí de Oi no dia de hoje, na contramão do mercado, tá? Cash 3, 4,97%, deu uma animada, hein? Aparentemente isso é uma notícia aí, não vi direito, eu acho que foi coisa de balanço, tá? Mas a galera gostou do balanço da Cash 3, 4,97%. Nas mínimas de mercado também, né? É um balanço bom, a gente espera uma alta, a gente viu isso em alguns ativos. Claro que essa alta tá longe de ser satisfatória, né? A alta real aí virá com uma recuperação macro de mercado, com a Selic dando uma diminuída, tá? 4,97% de alta e já deixa aí a semana positiva intrasemanal, 0,59 negativa, comparativo com a semana passada. Ou seja, engole a queda de ontem, mas não total ainda, porque o fechamento da sexta-feira foi em 70 e hoje fechamos no 69, Cash 3. IRB, hein? IRB andou bem hoje, tá bom? E aí entregou a paçoca, hein? Chegou uma alta incrível aqui na abertura do mercado, né? Chegou a bater 4%, mas com míseros 23 milhões de volume, andou bem, bem no marasmo aí durante o pregão e devolveu toda a alta ali, negativa no 1,12%. IRB ainda no fundo do poço, hein? Aquela altinha lá para 3,63 ali que fez lá no final de março, começo de abril. Agora distante, um real distante, tá bom? IRBzinho aí, queda de mercado, tá? Mas olha, considera a queda do índice, Oi e Cash 3 positivas, tá bom, né? Vamos ver TASA 4, 2,16% negativa. Nós temos uma TASA 4 chegando lá no 21,70. E o gráfico semanal, deixa eu ver aqui, ó, 5,7% de queda, hein? Olha lá, 21,70 ali, regiãozinha de suporte. 26,80 ficou um pouco mais distante agora. Quem rodou ganhou provento, mas perde um pouco na cotação aqui. Se você comparar a TASA 4 com outros ativos, ela tá num patamar bem tranquilo, né? Essa é a real, tá bom? Então não tem por que chorar aqui. E também não tem por que alfaçar, hein? Olha lá, hein? É holder de TASA 4 ou não é? Ou você vai querer o selo mão de alface? Calma, tá bom? Segura a TASA 4 aí. 21,70, na minha opinião, ponto de recompra, quem quiser. Com toda a cautela do mundo e não é uma recomendação, tá? Cogna 1,72%. Andou e assustou abaixo do 2,31, região de suporte. E aí voltou para uma alta. Tá bom? 108 milhões de volume, 1,72% positiva. Chega bem próxima da máxima
e a semana fica bem parecida com o Cash 3, que positiva em intrasemanal, mas não corta o gap de baixa que teve no dia de ontem, 1,25% negativa na semana, 1,72% positivo no dia de hoje, tá bom? 108 milhões, Cogninha aí bonitinha, fez a sua esteira de baixa aqui desde abril, né? Agora é esperar e monitorar uma LTBzinha para rompimento e busca do 2,95, obviamente Cogninha apenas seguindo o mercado como um todo, deixa fundos ascendentes aqui nesse 2,31, que já virou uma região de suporte, que era o gapzinho, e Cogna reestruturando, falta só o cenário macro ajudar, tá? Gafisa, 0,71%, bem lateral, bem 0-0, na verdade, tá? Não deixa uma semana positiva, nem intrasemanal, nem intersemanal, tá? Apenas 0,71% de queda, e é isso, de alta, né, digo. Não foi um movimento, não foi nada a ver com nada, né? Na verdade, até chegou a bater uma quedinha ali, para 1,40, porque a mínima foi em 41. Bastante defesa naquele 1,40. Já fiz ainda no Mar Morto ali. Bem no fundo do poço, tá? JHSF deu uma devolvida, hein? Porque ela tava andando bem no dia de hoje. Ela chegou a bater aqui os seus 3% de alta, respeitando o 662 e brigando no 676, mas volta abaixo do 662, fica 0,46% de queda. Nos 15 minutos, tá meio que respeitando um patamar de acúmulo aqui, de tempos gráficos menores, tá? De olho em JHSF, 0,46% aí de queda, tá? Via 3, 2,23% de queda. Teve um balanço interessante, mas o movimento do varejo hoje foi todo meio que junto, tá? Ó, a Mer3 andou um pouco na contramão, Magalu deu uma positivada, a Via que não voltou ao alto, tá bom? Dá pra perceber que depois do pregão aqui, ó, o movimento da Via e da Magalu ficou idêntico, né? Então, até aproveitar e ver a Mer3 aqui rapidinho. Tudo igual, tá? O que muda é só o percentual de variação. Considerando que Via tinha caído menos do que Magalu e a Mer3, muito menos que Magalu e muito menos que a Mer3 no dia de ontem, dá até pra entender. O que nós temos foi um balanço muito interessante de Via, a gente falou sobre ele lá no outro vídeo, aqui no primeiro comentário. E Viazinha agora é só holdar e esperar, tá? O próprio preço-alvo da XP é R$7,00, só fica de fora do varejo quem não é investidor, tá? Se você for um especulador, eu entendo você ficar de fora de um ativo que despencou e etc, estopar. Agora, quem trabalha com investimento, aí é só holdar, né? Trabalhar posição, novos aportes e holdar, tá bom? De olho em Via e Magalu, que sobe 1%, não é o suficiente para negar aquela queda absurda que deu ontem de 9%, tá bom? Lembrando aí que Magalu abriu bonitinho igual a Mer3 e Via3, entregou a paçoca, tá bom? E não duvido que caia mais um afterzinho, o grande varejo segue sofrendo. Tá, semana negativa, é, tanto intersemanal quanto intrasemanal, tanto Via quanto a Mer3, quanto Magalu, quanto tudo, tá bom? Cosan, 1,25% de alta, foi lá brigar no 18,26, respeita aqui no final, né? Uma região aqui de suporte, 18,26 ali, região de resistência. Cosanzinha fica um positivo interessante, tá? Olha o gráfico semanal, tá quase no 0-0 ali da abertura semanal, mas comparando com a semana passada, ainda são 12,14% de queda, tá bom? Cosan, 223 milhões de volume, uma leve alta no dia de hoje, tá bom? Ainda tem bastante chão para subir aqui, para recuperar toda essa queda de abril aqui, basicamente, tá? Banco do Brasil, 1,15%, Itubi 4,051, Sambi 11, 2,01 negativo, e Bradescão 0,98, Bradesco a única alta, tá? BBAS3 aí, é, nós temos uma semana positiva por causa de ontem ainda, né? Mas hoje foi uma negativa aí, 1,15%, volta abaixo numa briga ali no 33,64 e fecha como resistência. Ainda acho que grandes bancos aí é pra comprar de olho fechado e holdar. Óbvio que não é uma recomendação e só o Bradesco subiu hoje, né? Quem comprou ontem no fechamento pós-alta vai receber o selo comprador de topo aí de curto prazo, tá? Mas calma, é só mais um dia, né? E Bradescão, né? 0,98% de alta, sobe muito bem, tá bom? Deixou aqui uma região de suporte que foi a máxima de ontem. Estamos esperando a retomada do 18,91 BBDC4, tá? 1,06 bi, 0,98% aí de alta, semana de 2,49, Bradescão, único banco positivo. E Tube 4 foi o único que veio um pouquinho atrás aí com uma queda leve, né? 0,51% de olho nos grandes bancos também, tá? PetroRio, 0,21%, era lá, beliscou os R$25,00, mas fica aí uma leve alta, né? Devolveu um pouco da alta do dia de hoje, depois de uma queda absurda que foi o dia de ontem, 8,6%, ela sobe 2,75% e não segura a alta, tá? Devolve bastante, a semana continua uma despencada aí forte,
Olha lá, 8,42%, tá bom? 0,21% aí de alta apenas. PetroRio dá uma decepcionada, volta abaixo dos 25%. Eu diria que vale até a pena você dar uma monitorada. Vou traçar com a linha fininha aqui, ó. Uma monitorada nessa LTAzinha sendo testada aqui, tá bom? Vou começar a usar essa linha mais fininha que fica mais preciso, tá? PetroRio aí, 0,21%, tá? Eletrobras, hein, galera? Ó, quem é membro do canal sabe. Quem acompanha os vídeos de membros do canal sabe, tá bom? 2,39% aí de alta. Nós temos ali o 39,25 superado e respeitado. Olha para trás, olha para frente, olha a região de resistência e região de suporte. No gráfico de 15, a Eletrobras volta acima do 39,25. 2,39% de alta num dia de queda do mercado, tá bom? Gráfico semanal tá lindo para falar a verdade, né? Olha lá, tá 3,13%, hein? De olho em Eletrobras, né, na verdade. Eu tô falando tudo errado ainda, tá? Mas enfim, 2,39% aí de alta, né? O gridzinho é 2,87%, a semana fica até positiva, hein? 1,42% positivo. Nós temos o gráfico diário de 2,87%, 3,39 milhões de volume de olho em NeoGridzinha, tá bom? Sem novidades aqui, apenas um movimento de alta, acho que talvez um repique, claro, tá? E a semana positiva ainda tá longe de estar bom isso daqui. NeoGrid, para ficar bom, precisa voltar lá para os R$7. Isso só vai acontecer no novo ciclo de alta da bolsa, tá? Sabespzinha, olha lá onde é que ela foi, hein? Foi beliscar lá o 46,11, tá? 140 milhões de volume, 1,7% aí de alta, tá? Gráfico semanal fica bem alta, bem esticado também. Nosso gráfico semanal fica com 4,33% aí de alta. E temos uma Sabesp bonitona aqui numa alta absurda, tá? Até rompendo uma LTB, alta absurda por quê? Porque é na contramão do mercado, tá? E aí nós temos uma Sabesp rompendo a LTB. Atenção aqui para uma comprinha, hein? Atenção, tá bom? Sabespzinha aí. Acho meio arriscado, acho que vale muito mais a pena holdar outros ativos que estão na extrema baixa e esperar o ciclo de alta de mercado. Mas para quem quiser saber, Sabesp tá aí. Sanepar 2,23, fecha na máxima, hein? Daqui a pouco vem um afterzinho. Sanepar tá de parabéns, ó. Leilãozão jogou lá pro alto, tá? 2,23% de alta. Semaninha muito boa também, 2,66 e volta acima do 19,48. Saneamento respondendo bem aí ao mercado, tá? Pose 3, 0,28% de alta, gap de alta, não sustentou, voltou, chegou a bater 2,30, né? E aí volta para 0,28%, nossa querida positivo, tá? Bem irrisória essa alta, tá bom? Por enquanto, bem estagnada lá no fundo do poço, ali volta para o fundo de março, inclusive, tá bom? Cuidado com Pose 3, beleza? Vale 3, 1,24%. Estamos chegando ali no 73,24 muito em breve, tá bom? Olha lá, nossa querida valezinha, tá? 73,24 regiãozinha de suporte. Topos e fundos descendentes aqui, 2,41 bi. E ó, atenção para uma recompra, hein? De olho na valezinha, hein? 73,24 dá para fazer um trabalho de posição. Depois lá no 63,88, vale a pena prestar uma atenção. Com certeza vale. Não ajuda o mercado no dia de hoje, tá? Embraer 0,76% e olha, rompeu 13,10, deixou 13,32 como uma briga no começo do pregão, mas olha, até que voltou aqui pro 13,10, tá bom? Atenção aí para nossa querida Embraer, tá? Acho bom prestar bastante atenção, olhar o gráfico semanal, 8,68% de queda, mas deixa aqui meio que um padrão de candle de reversão aí, talvez um repique para amanhã, de olho em Embraer. Gol 4, 1,78% aí de alta, 152 milhões de volume. Nós temos aí essa leve alta em Gol 4 e o gráfico semanal ali, ó, 3,73% negativo. Porém, uma reação de mercado hoje, fundos e topos descendentes, mas tem aqui 1,78% de alta, 152 milhões de volume. Nossa querida Gol 4 é aponta um pouquinho para o alto, tá? 14,85 ali, região de resistência. Voltou a ser região de resistência, tá bom? De olho em Gol 4 aí, muita paciência nas aéreas também, tá? Mas o gráfico semanal, se a semana continuar ajudando, tende a dar uma positivada, tá? Azul 4, 1,71%. Gráfico semanal aqui deixou meio que um gapzinho pra baixo ainda, né? Ficou meio distante do fechamento da última semana, 3,31% de queda ainda. Mas é a mesma reação aí de mercado. Anda pra lá, anda pra cá, despenca, volta. Fecha aí com uma altinha bonita, tanto o Gol 4 quanto o Azul 4, talvez apontando mais altas aí para chegar, tá?
Multi 3, 1,5%, né? Teve uma boa notícia de fundos imobiliários de shopping. Shopping é shopping, tá? 3,57%. Multi 3 aí volta dando sinais de alta. Semaninha quase 0-0, né? Tá 0,08% negativo. Multi 3 aí 1,5% positivo. Tá bom? De olho lá no 25,40. Nossa querida Multi 3 aqui, ó. Deixa eu traçar uma linha bem tranquila aqui, ó. LTAzinha, ó. Olha lá, hein? Olha lá, hein? Na minha opinião, vem algum estouro e eu acho que é estouro para alta em breve. Multi 3 Shopping, né? A gente olha uma BR Malls aí no dia de hoje, 0,23% de queda, bem 0-0. Also 3, a gente olha 0,11. Tá? E GTI 11, aí nós temos 2,15, hein? Atenção para a Multi 3, tá? BMGB 4, 0,74% de queda, hein? Gráfico de 15 ali, ó. 0,74, gráfico semanalzinho é negativo ainda, né? 4,26% aí de queda, 1,59 milhões de volume, e nós temos uma LTBzinha, que eu até preciso reciclar essa LTB, mas de qualquer maneira, vale mais a pena prestar atenção num possível fundo duplo se formando aqui, para novas altas e rompimento do 3,17, BMGB4, mais um dia negativo. Lojas Renner, 3,56%, hein? E Magalu e Amer3 reagiram, aqui reagiu também, tá? A gente olha uma Amar3, 5,47%, a gente olha uma Guararapes, nós temos 1,34%, com a fracionada subindo um pouquinho mais até. A gente olha uma C&A que tava despencando, 1,97%, não é uma resposta muito positiva, 2,16% para somar 3. E Arezzo, nós temos aqui uma alta de 1,52%, sobe todo mundo junto. No caso, o Amar3 subiu um pouquinho mais, né? 5,47%. Mas Lojas Renner 3,56, não dá para reclamar muito também. Jogou a bater 5,61, devolveu, mas fechou muito bem, tá? Gráfico semanal positivo ainda pós balanço e número de vendas explodindo. 2,06% em Lojas Renner, ainda acho que tem uma compra, tá? Óbvio, o ideal era ter comprado ali ontem no fechamento ou próximo do 23,34 ali. Quanto mais espera, pior fica. Óbvio que não é uma recomendação, tá? Aleluia, né? O IF3 dá uma corrigida forte aí para buscar o 3,08, ainda se mantendo acima dele, tá? Chegou a bater 1,22% de alta, negativo 1,94%. Gráfico semanal aí fica 0,83% negativo, tá? A gente olha para uma Marfrig, 3,8% de queda, bem pior. A gente olha para uma JBS, 1,11%, ficou até um pouco melhor. A gente olha para uma BRFS3 também, 2,11%, também ela tá lá no fundo do poço, tá? Se você comparar a IF3 com Marfrig, com JBS, com BRFS3... BRFS3 está no fundo do fundo do fundo do poço contra os outros ativos aqui no topo dos movimentos, tá? Então, normal uma alta delas hoje, tá? Banco Inter, hein? 9,14%, pensa num ativo volátil, tá? Respeitou ali a mesma região de fundo aqui do dia de ontem e volta aqui acima do 12,99, hein? Banco Inter, volatilidade é o sobrenome desse ativo, tá? Nós temos aí 1,92% de alta no semanal, semana positiva. Tá longe de estar bom isso daqui, mas foi um dia de resposta igual que Cash 3, tá bom? Banco Inter tá de parabéns pra hoje. Quem ficou posicionado como investimento, maravilha. Localweb 0,74, andou bem negativa hoje também. Não tem mais fundo isso daqui. Chegou a bater lá no 5,12% de queda, que foi 5,12 ali, inclusive, tá? Fecha no 0,74% de alta, com uma reação compradora. E a semana continua bem negativa. Localweb, Cash 3, BID 11, Neo Grid, ativos de paciência, tá? Tips 3, ativo de baixo volume, é ativo volátil. 7,46% de alta, engolindo a queda do dia de ontem, porém a semana ainda negativa, né? Semana positiva no intra-semanal, porém 0,69 comparado com a última semana. Com menos de 1 milhão de volume, tips 3 aí, haja paciência também, tá bom? Petrobras 0,87% de alta, 1,96 bi de volume, andou muito bem em sua abertura, hein? 2,14%, chegou a voltar para 1,62%. Chegou a quase negativa e fecha 0,87. Não é ruim, mas poderia ser melhor, tá? Porto Belo, 0,49% de alta. Foi lá testar o 8,47, região de resistência. Volta negativa, só que fecha positivo aqui no fechamento. 0,49% aí positivo, tá bom? Porto Belo ainda lá no fundo do poço, né? Ainda numa semana negativa aqui, 4,24%. Negativa, tá? Tinha S3, 0,38% aí positivo. Ainda numa briga chata ali no 13,24. Afterzinho já abre um pouquinho abaixo, mas olha lá como foi região de suporte e de abertura, né? Complicado, hein? Tinha S3 aí, 0,38%. Vivid 13 aqui, 0,22.
gráfico semanal aqui de tinha C3 negativo, porém acima da abertura, tá? 0,6%. B3SA3 1,45 lá no 1164 virou brincadeira, hein? Já não é mais suporte, tá? Por enquanto, pelo menos, tá bom? O gráfico semanal aqui, nós temos 1,7% negativo. Não, ainda é uma região de briga de suporte. Falei besteira aqui, tá? Tô viajando na maionese aqui. Muito esforço já que eu fiz hoje, mas enfim. É, de olho no 1164 para B3SA3 e ponto final, tá bom? Haja paciência aqui também. Devolveu toda a alta bacana lá que ela começou em janeiro, hein? Vegzinha lá no 203, como eu falei, 24,91, não, 25, quanto? 25,01 chegando ali como região de suporte para a Vegzinha. E uma região de suporte aqui, ó, 25,01 até o 22,03 como região de trabalho de posição, aí você escolhe, tá bom? Vegzinha aí tranquila, né? Rapaz, que ela volte daqui a pouco dando um toque na LTB ali, voltando para 35, vale a pena prestar atenção. CVCB3, 5,69, supera o 1,71, usa o 1,71 como região de suporte, deixando aí uma pancadinha, semana ainda negativa, porém a abertura dela ficou acima da abertura semanal. 0,92% negativo apenas em bela alta e para a CVCB3, tá bom? Pets 3, 7,29%, né? Já era esperado uma alta. Reação de candle aí bacana, gráfico semanal também deixa uma reação bacana. Negativo apenas 4,38 agora. Esperamos um mais altos aí para Pets 3. Esperamos uma semana boa até o final da sexta, vamos ver se chega, né? E Home 3, 2,77%, semaninha positiva agora, hein? De leve, mas tá, ó, 0,39% de alta e uma LTBzinha ali a ser tocada, tá bom? De olho em Home 3. Enfim, vamos ver como é que fechou o mercado, né? Vamos lá, ó, fechamento diário bem curtinho hoje. 0,35 índice respondendo, dólar caindo um pouquinho mais, gostamos disso. Tá bom? Nossa oizinha no after ali brigando pra manter o 0,72. Live de membro às 8. Deixa o like, se inscreve, compartilha, não esquece de virar membro e que tem vídeos de hoje no primeiro comentário. Você pode acessar pelo canal, pelo Telegram, pelos stories do Instagram também. Amo vocês e até o próximo vídeo.